lado. Fala aí pessoal, de boa, já vou trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez pessoal, trago mais um vídeo de GTA V online. Bom galera, eu queria falar hoje aqui é sobre o sorteio da NPC, hein? Sorteio do sorteio de conta upada que eu vou fazer aqui. Eu falei pra vocês, se eu chegasse a 130 inscritos, eu ia fazer o sorteio. Então galera, vou falar como é que vai funcionar. Nesse vídeo que você vai ter que bater nesse vídeo que você vai ter que bater 15 likes para o sorteio acontecer. E se o vídeo bater hoje, eu posso fazer o sorteio hoje. Então galera, ok, I got stuff to do. E aí, beleza? Beleza? Manda um salve aí. Salve aí, galera. Então, galera, o sorteio vai funcionar assim: vocês têm que bater 15 likes e vocês têm que deixar um número de 1 a 100 nos comentários, beleza? Tem que deixar um número de 1 a 100 nos comentários pra gente fazer o sorteio, galera. Então, galera, a conta vai ser full a conta, beleza, galera? Vai ser a melhor conta que a gente tem. Então, galera, vocês têm que... É só vocês deixarem 15 likes nesse vídeo aqui e passar no canal do Mano que tá aí na descrição. Vocês têm que passar no Mano que tá aí na descrição. Primeiro link que tá na descrição aí. Oi, fala aí. Mano que mano, não? Quê? Mano que mano, não? Entendi nada. Então vocês têm que deixar like aí pra gente, beleza? Vamos fazer sorteio aí da conta aí. Vai vir com tudo que vai estar aparecendo aí no começo do vídeo, o banner que está aparecendo no começo do vídeo. Ela vai ser patrocinada pelo Murilo Mods. Link na descrição do vídeo, se quiser comprar a conta upada aí, ó. Forma de pagamento pode ser bancário ou crédito no celular, beleza? A conta vai vir top pra vocês, né? Então já vai deixando like aqui no começo do vídeo, passar no canal do Mano que eu vou estar deixando na descrição. E vocês têm que comentar um número de 1 a 100 aí. Eu tô com o Beto, fala aí, Beto. E aí? Só e aí? Ó. Calma aí, irmão. Fala aí, pô. Tá com vergonha? Não, não tô muito falando. Tô aqui com o... Qual vai ser o nome da PSN? Não entendi. Qual vai ser o nome da PSN? Da PSN? É. Da conta que eu vou sortear? É. Não, tem que ter o ganhador primeiro, né, tio? Ele que vai escolher o nome da PSN. Se ele tiver a conta já criada, tá bom. É, fica mais fácil. Não. Mas é ele que escolhe. É assim, tio. Mas, olha só. Tu tem que escolher um número de 1 a 100. Você coloca lá, hashtag, um número de 1 a 100. E... o ganhador, eu vou estar falando no vídeo que eu vou soltar no domingo.
No sábado, quer dizer, sábado à noite. Beleza? Então o outro pulou aqui também. Vou soltar o vídeo sábado à noite. Do ganhador. Sábado à noite não. Oi? Eu vou soltar. Você pode me ajudar aí. Beleza. Do canal. Quebrei a costela. E vai vir com vários trajes que você escolher, galera. O ganhador vai ter vários trajes premiados do canal. Vai ter traje da independência, vários tipos de traje. Só traje top. Então, precisa aí só colocar a hashtag o número de 1 a 100 aí. Compartilhe o vídeo para seus amigos aí no Facebook, no WhatsApp, no Twitter, no Instagram. Então é isso, galera. Valeu. Fui.